tranquilo, muito boa. Tá tranquilo, eu consigo chegar lá ainda. Bastante, apesar de ter muitas subidas, né? Fui tentando, o que eu podia dar de mim, eu consegui superar isso. Carrera espectacular, la disfruté de que largué. Me costó mucho la largada, estaba como medio frío. La primera vuelta me costó mucho, me sentía mal de la panza, del estómago. Después empecé a recuperar y bueno, el calor, las piernas me anduvieron bien, pero el calor no me dejó hacer más nada. Las piernas querían, pero yo no podía, el calor me mató. Pero realmente estoy re feliz, se lo dedico a todos. No puedo decir. Gracias. Sinto muito bem, principalmente porque o projeto não acabou. Pode ter acabado de forma concreta e empresarial, mas de forma humanitária e de forma pessoal, ele não acabou e não vai acabar. E como eu já falei anteriormente, esse projeto é uma causa pessoal, minha, sua, de todos nós. Então esse projeto vai continuar, porque ele é sucesso no mundo inteiro, no Brasil, na Argentina, na Dinamarca, onde for, Berlim, todos os lugares onde ele teve, foi muito sucesso. A prova disso são 5.700 pessoas inscritas nesta prova, correndo por uma audição melhor, por uma quebra de preconceito, Push the Limits. Esse é o espírito, integração, superação, alegria e motivação. Não podia deixar de contar a vocês a emoção que foi para mim poder participar da maratona de ontem, a minha primeira. Acho que muitas virão. De 5 dias para cá, meus assuntos eram: dia 12, corrida. Corrida, dia 12. O sono demora a chegar. A ansiedade era grande. E de repente, acordei às 5h30 da manhã do tão esperado dia 12, no maior pique. Ouvir Ayrton Senna do Brasil junto ao tema da vitória foi inesquecível. Sentir o vento no rosto, ver aquele monte de gente correndo na frente e atrás também, foi lindo demais. Fiquei arrepiado de emoção. Desci, subi, ultrapassei, fui ultrapassada e entrei pela primeira vez na reta dos boxes. Vi aquele monte de laranjinhas Videx, recebi vários toques na mão para passar força, pois havia ainda mais uma volta pela frente. A vocês que organizaram o evento e nos proporcionaram essa linda e inesquecível emoção, meu muito obrigado. Cheguei em Campinas com a medalha no peito. As crianças perguntaram: "Você ganhou, mãe?"
ganhei, meus amores, em segundo lugar. E quem ganhou em primeiro? A Videx.